dizendo. O rap porque ele que me conduz, vou agora seguir os ensinamentos de Jesus. Fazendo a rima hoje você vira a chacota. Jesus disse, dai a César o que é de César e eu te dou a derrota. Que nessa fita, mano, agora que eu vou constar, eu faço minha rima agora tipo um pluviô, mato você e nem tô causando um dilúvio. Só se for dilúvio de rima, você não consegue fazer. Nessas luvas você não consegue compreender. O rap que eu faço é muito inteligente pra você. Então agora, meu truto, eu vou esclarecer essa fita. Tudo bem, se eu esclareço, eu sou da luz da estação e você é quem? E aí, César, qual é que é? Rima alto. Demorou. Silêncio. Pesadão, para mostrar potencial, junto com beatbox, isso aqui é real. Essa da derrota foi sensacional. É uma pena que o samurai já usou no nacional. Outro, faz a sua, porque aqui cê passa sufoco, infeliz, cê pode pá. Minha rima é crescente, nem o dilúvio livra as porcarias da sua mente. Com a natureza, freestyle é a minha realeza, mas você, sinceramente, não tem nada, é de forma sinceramente que você tenta, mas só que nunca convence. Vamos lá! Barulho pras rimas do Mota! Barulho pras rimas do César! Mota! César! Mão pro Mota! Mão pro Mota! Abaixa aqui, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Mãos pro César! Vou começar por aqui. Meu César! 1 a 0, César! César! Vai! César recomeça! Esse gordo é muito fofo, mano. É legal isso que eu falo. Esse gordo é fofo. Então, moto, vou te dar umas motas. César MC, é a pimenta na sua paçoca. Hoje eu tenho uma digestão. Pra mim é uma frustração. Então, eu boto um ponto final, fazendo com a rima que eu faço, batendo só na degrau. É boom, clap, isso é boom, clap. Dá um zoom, leque, pois eu abro um cheque na sua. Mate, sabe que eu faço a rima tipo apartheid, sempre abrindo, mas nunca segregando. Isso que eu faço, mano, e tô sempre prosperando naquilo que é necessário. Mas você é otário, nada no itinerário, por isso que é zero. Eu faço um freestyle maneiro que te deixa abaixo do solo, por isso que na rima eu prospero. E aí, Mota, qual é que é? Aqui vai! Demorou! Meu truta, agora que você vai é pra aposta. Se tô pimenta, porque tenho algum dedo de moça. Que eu vi, é paçoca, cê perde, tá escrito no gibi. Então, agora que eu vou falar, meu truta, cê não consegue logo improvisar. Tava com o boné do Flamengo, agora que fica? Seu rap é de zico, mas seu rap não é zica. Por isso eu mais vírus, fazendo a rima, então agora eu sou tipo assassino. Se eu um assassino, então agora vou constar. Se é assassino, pega os sinos e eu... Porque você não tem, fazendo a rima, agora eu vou de 0 a 100. Você não compreende, fazendo a rima, agora, mano, eu tipo um pau de te dou um soco, porque meu rap é muito mais, é underground. Terceiro! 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 Vai dar ruela. Olha lá, ele quer votação, galera. Vamos pedir votação. Tá certo. Barulho pras rimas do César! Uou! Barulho pras rimas do Mota! Bate e volta! Mota, começa! Vamos um pouquinho mais pra trás aí, família. Um pouquinho só, mano. Só um pouco pra dar ar aqui. Mundial, Palmeiras não tem. Ah, é verdade. Vai que vai. Bonezinho da sorte. Silêncio.
Na outra batalha você citou samurai, não fez algo parecido? Se é samurai, você não segue o seu Bushido. Eu faço a rima agora aqui que você não embarca é de luva, então você é um animal que entrou na arca. Eu não entrei na arca, sua rima é manjada. Você é uma espécie de elefante que ficou entalado. E essa rima aqui eu venho pra te espancar. Então, fazendo uma rima, olha o que rola. Se é elefante, agora cê me chama logo de pomarola. Sabe por quê? Eu faço a rima e esse é o fato. É pomarola e do seu sangue hoje eu tiro um extrato. Mas esse extrato você não pode respirar, porque é um extrato. E eu venho tipo um trator, você é freguês, é fato. Por isso que aqui se complicou. É freguês, mano. Na improvisação, nem vou falar meu truta aqui, freguês tem razão. Mas eu chego, mano, e mostro aqui nessa sessão. Você falou de cheque, o cheque cruza. Mas você não. Uou! Oi, meu cheque. Não. Aí, você fala de truta, de assassino, então pode pá, porque o cara é tão esfomeado que até o sino quer assar. Mas o que é bom na rima, você não pode aprender. Então agora, mano, não vem só falar de banha, eu faço as truta e também asso logo as piranha. E eu mostro pra você, agora meu truta tá fazendo a rima com ira, porque você é mó traíra. É melhor você assar mesmo, porque tá panguando, pois se fosse demorar, a piranha ia demorar um ano. Falar de gordura, mas você também não ataca com o mínimo de cultura. Oh! Aí vai sair na mão, sai logo, pô. Palmas pra essa batalha! Oh! Aí, família, vamos lá, vamos lá, vamos lá! Barulho pra as rimas do Mota! Oh! Barulho pra as rimas do César! Oh! Oh, calma! Mota!